Olá! Está no ar o programa Minuto do Administrador, uma realização do CRAMG, Conselho Regional de Administração de Minas Gerais. A felicidade é algo mais que um simples estado de espírito. Ela é uma expressão do nosso organismo como um todo. A felicidade determina o aumento da nossa vitalidade, da intensidade dos nossos sentimentos, de nossa saúde e produtividade. A depressão, por outro lado, pode ser determinante para a improdutividade. Em uma organização, a falta de felicidade pode gerar resultados negativos, já que as pessoas tendem a ser atingidas por uma síndrome de passividade. Esse sintoma é contrário ao empreendedorismo e mina a saúde de qualquer empresa. Um local em que predominam pessoas infelizes e desmotivadas tende a apresentar uma ambiência regressiva e pouco eficaz. Por isso, empresas e administradores devem refletir sobre a relação do grau de felicidade e sucesso em termos de eficiência e produtividade na vida e no trabalho. Estudiosos da chamada ecologia empresarial revelam que na vida e nas empresas, o homem pensamento, o homem conhecimento, o homem emoção e o homem ação só ganha integridade no homem feliz. Este tema é uma contribuição do administrador Raul Marinuzzi. Pequenas sugestões podem gerar bons resultados. Por isso, participe! Visite nosso site www.cramg.org.br. E se quiser saber mais, consulte um administrador.